Que foi? Que você quer? Eu sei que você quer conversar. Eu sei. Mamãe sabe. Senta aí, bonitinho agora. Senta aí, Luke. Senta, Luke. Senta, Luke. Senta, senta, Luke. Senta, Luke. Viu, gente? Quando ele quer conversar, ele late pra mim. Tava aqui lendo, eu olhava pra ele, ele latia. Eu parava de olhar, ele latia de novo. É a comunicação não verbal do meu cachorrinho. Né, Luke? Você quer conversar, filho? É?